Galera! Já já vamos sair! A 21ª Parada do Orgulho LGBT de São Paulo reuniu cerca de 3 milhões de pessoas. É a maior parada do mundo e está entre os eventos oficiais da capital. A articulação entre a Prefeitura e a Associação da Parada do Orgulho LGBT estabeleceu estruturas, com investimento de 1,5 milhão e envolvimento de 500 profissionais, além de parcerias com a iniciativa privada. O tema escolhido para este ano foi: independente de nossas crenças, nenhuma religião é lei. Todas e todos por um Estado laico. Diversas lideranças e grupos religiosos estiveram presentes, reforçando o diálogo e o apoio à não influência religiosa no Estado, além da necessidade cotidiana de respeito à diversidade.